para nós aqui em Brusque. Quando o Nego Gerson vir para Santa Catarina, vem junto tocar umas modas para nós. Eita! Só um pouquinho, Miguel. Após eu tocar, Miguel? Vou tocar o cachorrinho para todos vocês. Então vai o cachorrinho do Miguel agora, tá bom, pessoal? E daí, viu, Claudete? Depois atendemos você aí. Depois atendemos você. Alô, gente querida. Também quero oferecer de coração a todos vocês que estão nos assistindo. Eles que dizem que vão entrar, a avenida toda ali, que vão entrar aí no Facebook, né? E também os meus amigos lá do Guarda Facim, que estão ligadíssimos junto conosco também. Que também vão entrar aí para escutar justamente essa música do Miguel Machado. Quero oferecer de coração uma criança muito querida, que é filha do João Lopes, jornalista da Rádio FM Reserva, onde eu já cantei 11 anos ali, e no Rancho da Batista, e que é o Piazinho, não esqueci o nome do pequenininho, é filha do João Lopes, jornalista, que gosta dessa música também. João Lopes, nós estivemos escutando também, né, para você e sua esposa, e para todos vocês. Você tem uma casa, tem medo de chegar. Depois que vi uma noção que você tem.